Boa noite, pessoal. Estamos aqui comemorando São Pedro. Fogueira está queimando. Estamos assando ali um bodinho, carne de sol, esquentando uma pamonhazinha. E também vai ter um milho assado, mas só mais tarde. Ó, gente, o bote tá aqui assando. A gente tá esquentando uma pamonhazinha que sobrou do São João. Ó, o bote já tá aqui assando. A pamonha tá ali esquentando só na quinturinha. Tá no congelador a pamonha que sobrou do São João e a gente gosta de botar ou assar na brasa ou esquentar assim, né? E a noite hoje vai ser uma carninha com farinha e salada. Daqui a pouco um milhozinho assado. E aqui, como tá em época chuvosa, aí a gente tá botando a lenha assim um pouquinho em pé pra secar. E depois a gente organiza ela tudinho ali pra usar aqui o fogão a lenha. Pessoal, aqui é um disco de arado. A gente vez por outra faz um torresmo, faz uma panceta, uma tripinha de porco. Brevemente a gente vai mostrar a vocês. Aqui o fogo tem 2 chapas, ó. Esquenta bastante, é bom principalmente tripa, que não fica o cheiro forte dentro de casa, a gente faz tudo aqui fora. A carne aqui já tá boa de virar, será? Tá saindo uma gorda. Ela não era tão gorda não, mas tá descendo. Com farinha fica a primeira. Temos a carne já. Aqui ficou só a pamonha. Luiz escolheu uns milhos ali no roçado. Esse daqui, a semente que a gente plantou era de milho roxo. A casca ficou bem roxinha. Esse aqui, o sabugo ficou roxo, ó, mas a semente não. Esse daqui tá dando a impressão que tá seco, mas não é. Ele tá um pouco roxo, mas não ficou não. Já esse daqui, ó, não ficou de jeito nenhum. Mas a gente come assim mesmo. O fogo agora deu uma baixada. A carne já tá aqui, já vamos comer, que já tá esfriando. Tem a bacia de farofa. Esse aqui, gente, é licor de jabuticaba, que foi o Luiz que fez aqui. Na safra da jabuticaba a gente aproveita. E é bem fácil, né? Cada 1 quilo de fruta é 1 quilo de açúcar e 1 litro de pitu. Aí deixa por 30 dias. Ele apurando e depois só coar e servir. A pamonha já tá ficando no ponto. A palha fica bem queimadinha assim, mas é o objetivo mesmo. Ela tava congelada, porque aqui normalmente quando a gente faz pamonha, faz muito. Aí quando sobra a gente congela. Aí tem gente que esquenta no cuscuzeiro, no micro-ondas. Mas se você tiver fogo de brasa assim em casa, é uma boa dica, porque aqui ela fica mais saborosa. A gente aqui particularmente gosta mais assim. Quando o fogo não tá aceso, a gente esquenta no cuscuzeiro ou no micro-ondas. Mas quando o fogo tá assim, é uma delícia, com queijinho na brasa também. Fica muito bom. Ó, você tiver a oportunidade de testar, veja que o sabor vai ser outro. Vamos colocar mais um carvãozinho aqui para botar o milho para assar. Agora não, daqui a pouco, porque isso aqui já enche. Aqui já ficou no ponto. Eu resolvi mostrar dentro para vocês verem como é que ela fica. Fica um pouquinho dourada aqui, ó. Se quiser deixar mais queimar abaixo da palha, ela fica bem mais douradinha. Mas ó, tá bem quentinha agora. Já colocamos milho, eu disse que ia colocar depois, mas aproveitar aqui a brasinha que tem. E vamos saborear a pamonha. Vale muito a pena, gente, que teve a oportunidade de esquentar assim, quem tem fogo de brasa, testar, porque fica... Pode ser em churrasqueira também. Churrasqueira também resolve. Que fica um sabor bem diferente. Tá vendo que aqui embaixo a palha ainda queimava mais? Se quiser deixar mais, pode deixar, né?
pegar fogo mesmo, que aí ela fica bem douradinha. Saindo uma fumacinha. Vamos aqui saborear. E deixar vocês só na vontade aí. Pra quem não tem pamonha, né? É, porque é verdade. Quem tem vai comer também. E a fogueira já tá aqui apagando. A lenha tava sequinha, que hoje fez sol o dia todo. E a gente vai encerrar o vídeo por aqui. Foi um vídeo assim curto, não foi? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do videozinho aqui da fogueira de São Pedro. Carninha de bode assada, a pamonha e o milhozinho. Valeu, até o próximo, se Deus quiser. Tchau, pessoal. Até o próximo.